Beleza. É, a nossa situação é, 6 meses atrás a gente resolveu adotar um cachorrinho, né? Eu e minha esposa, a gente pensou bem, resolvemos adotar. E nós adotamos a Lola, que é um Shih Tzu. Ela tá com 7 meses agora. É, e assim, pra falar a verdade, no início da nossa convivência foi bem complicado. É, muita coisa que a gente esperava estava diferente. Ela estava tendo um comportamento um pouco errado, é, questão de latido e assim. E o que era para fazer nós três felizes, né? Tava só deixando todo mundo nervoso. Eu chegava em casa estressado, a minha esposa chegava estressada e a gente percebia que a Lola estava estressada. E então, eu mexendo no Instagram, vi um post patrocinado da Dog Lion, né, sobre a semana do comportamento canino, aquelas 3 aulas. Falei, vamos fazer uma tentativa, né? Porque a gente tinha acompanhado algumas coisas no YouTube, mas que não estava dando muito certo. Aí, depois que nós assistimos às aulas, minha esposa começou a acompanhar bastante o seu conteúdo. Enquanto surgiu a oportunidade de abertura da turma, ela falou, vamos tentar. Falei, vamos, porque do jeito que tá, ia acabar dando, não ia dar muito certo. É, desde o início do curso, a gente já percebeu uma melhora assim tremenda. Ela latia muito para muita criança e muitos outros cachorros. Ela já tá mais calma. O curso foi um divisor de água na nossa convivência aqui, de nós três, assim. A gente agradece muito. É, são muitas técnicas que a gente acaba que a gente não pensa direito, né? A gente não vê em lugar nenhum, mas que são essenciais e muito importantes e que realmente funcionam demais. A gente agradece muito. E é isso aí. Um abraço.